Isso é motivo de muita alegria, louvar a Deus por isso. Então, vamos nessa reta final, vamos somar essa força, esse fôlego aí, para a gente, em dezembro finalzinho, já estar lá dentro com a nossa catedral bonita, revitalizada, maravilhosa, para nos acolher bem e assim vivermos esta alegria, né, no Natal do Senhor, também o Natal sagrado, né? Agora que é o Senhor também, né, gente? Amém. Vamos chamar as crianças aqui à frente agora. É a missa das 9 horas do domingo 8 de novembro de 2020. Aqui na catedral, não, no nosso estacionamento do supermercado Três Irmãos, ao lado da catedral. A catedral passa por reforma. Derrama, Senhor, muitas bênçãos. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós teu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre proteção, paz. Olhai, Senhor Deus, por nossas crianças, que a vossa graça, a vossa força seja sempre o amparo de cada uma delas, de cada família. E assim nós cremos e pedimos por elas nesta manhã. Das crianças agora, Pai. E assim também confiamos cada altar. Uma delas na companhia de seu anjo da guarda. Santo anjo do Senhor. Meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, governa e ilumina. Amém. Senhor nosso Deus, que da boca das crianças preparastes o louvor do vosso nome, olhai para essas crianças aqui reunidas, as que estão em casa, que a fé da igreja recomenda a vossa piedade. E assim como o vosso filho, nascido da Virgem, recebia com amor as crianças, abraçando-as e abençoando-as, e propôs o exemplo delas à imitação de todos, assim, ó Pai, derramai sobre elas a vossa bênção, a fim de que, quando crescerem, através de uma boa convivência com os homens e com a cooperação da força do Espírito Santo, se tornem testemunhas de Cristo no mundo e saibam espalhar e defender a fé por Cristo nosso Senhor. Amém. As crianças já foram abençoadas, porque o Senhor já derramou o seu amor. As crianças já foram abençoadas, porque o Senhor já derramou o seu amor. O Senhor já derramou, o Senhor já derramou, o Senhor já derramou o seu amor. O Senhor já derramou, o Senhor já derramou, o Senhor já derramou o seu amor. Viva nossas crianças! Viva! Viva Jesus Cristo! Missa das 9 horas em Colatina, 8 de novembro de 2020. Para você do blog Repórter Paulo Maciel, blogspot.com, facebook.com/Paulo Maciel da Rádio, canal do YouTube Paulo Roberto Maciel. Pessoal.